Na hora da dor, na hora do desespero, aquele que suplica a Maria consegue antever a luz que afugenta as trevas e traz-lhe a certeza da paz que deseja ver, sentir e poder respirar um pouco mais diante das vibrações que Maria traz, até mesmo aos enfermos que, deitado a um leito, vendo o retrato de cada servidor, a misericórdia amiga de Maria manifestada nesses irmãos obreiros que ali se predispõem a medicar e a amparar para tentar findar a solidão da família que ali desconforta. Da forma com que cada um de nós andamos, Maria e seus lanceiros à frente vão, abrindo caminhos e afugentando o perigo, transladando segurança para que aqueles primeiros possam abrir como um rosário de luz a energia de Nossa Senhora. Assim, nos caminhos de cada um, pela prece que cada um faz, na simplicidade das palavras, mas firmadas num amor que somente Maria, a mãe da humanidade, tem pelos seus filhos, que em todo o planeta lhe suplica misericórdia, o amparo, o amor, para que o pavor possa ser subtraído da alma de cada um.